11 casos de impetigo foram confirmados na Ilha da Madeira. Este surto repentino deixou as autoridades de saúde preocupadas. Estão a trabalhar rapidamente para entender a situação, com o objetivo de impedir que a infecção se espalhe ainda mais. A Madeira é um destino turístico popular, conhecido pelas suas paisagens deslumbrantes. Um surto deste tipo é incomum. As autoridades estão a tomar medidas para gerir a situação de forma eficaz. O bem-estar dos residentes e dos visitantes é a principal prioridade. O surto afetou particularmente os alunos atletas da Escola Secundária Francisco Franco. Esta escola fica no Funchal, a capital da Madeira. Vários alunos relataram sintomas da infecção. Os responsáveis pela escola estão a cooperar totalmente com as autoridades de saúde, tendo implementado medidas de higiene adicionais para evitar uma maior propagação. Isto inclui a desinfecção de superfícies e o incentivo à lavagem frequente das mãos. A escola está empenhada em garantir a segurança e o bem-estar dos seus alunos. É importante referir que o impetigo é tratável, especialmente quando detectado precocemente. O impetigo é uma infecção cutânea comum que afeta principalmente crianças, mas pode ocorrer em qualquer idade. Muitas vezes, apresenta-se como feridas e bolhas que podem ser dolorosas e desconfortáveis. Estas feridas podem causar comichão intensa e, por vezes, dor, levando a um desejo constante de coçar. O impetigo é causado por bactérias, geralmente Staphylococcus aureus ou Streptococcus pyogenes. Normalmente não é grave, mas precisa de cuidados adequados para evitar complicações e a propagação da infecção. Existem dois tipos principais de impetigo: o impetigo bolhoso e o impetigo não bolhoso, cada um com características distintas. O impetigo bolhoso é caracterizado por bolhas maiores e cheias de líquido, que podem estourar e formar crostas. O impetigo não bolhoso apresenta feridas menores que formam crostas rapidamente, muitas vezes de cor amarelada. O impetigo é altamente contagioso e pode se espalhar facilmente através do contato direto com as feridas ou objetos contaminados. É importante estar ciente dos sintomas e procurar aconselhamento médico se suspeitar que você ou alguém que conhece possa estar infectado. O tratamento precoce pode ajudar a prevenir a propagação e acelerar a recuperação. O impetigo propaga-se facilmente através do contato próximo. Isto inclui tocar numa pessoa infectada ou partilhar objetos pessoais, como toalhas, roupas ou equipamento desportivo. As bactérias também podem entrar no corpo através de cortes ou picadas de insetos. Uma boa higiene é crucial na prevenção da propagação do impetigo. É importante evitar coçar as feridas, pois isso pode espalhar a infecção para outras partes do corpo ou para outras pessoas. As autoridades de saúde da Madeira estão a apelar ao público para que tome precauções. Recomendam a lavagem frequente das mãos com água e sabão. É fundamental evitar partilhar objetos pessoais. Se notar algum sintoma de impetigo, é importante consultar um médico. Este poderá fornecer o tratamento adequado, que geralmente envolve antibióticos. O diagnóstico e o tratamento precoces são essenciais para prevenir a propagação desta infecção altamente contagiosa. Seção 6. Contendo o surto. Medidas tomadas. As autoridades de saúde estão a trabalhar incansavelmente para conter o surto. Estão a monitorizar de perto a situação nas escolas e na comunidade em geral. Estão também a fornecer orientação e apoio às pessoas afetadas. O aumento da consciencialização e as medidas proativas são essenciais para prevenir futuros surtos. Estão em curso campanhas de saúde pública para educar as pessoas sobre o impetigo. A situação na Madeira realça a importância da infraestrutura de saúde pública e das respostas rápidas a surtos de doenças infecciosas. Seção 7. Para além da Madeira. Impetigo em todo o mundo. O impetigo é uma infecção cutânea altamente contagiosa, que afeta principalmente crianças. O impetigo não é exclusivo da Madeira.
Esta condição de pele pode ser encontrada em várias partes do mundo, afetando milhões de crianças e adultos. É uma preocupação de saúde global, particularmente em áreas com climas quentes e acesso limitado à água limpa e saneamento básico. Em regiões rurais e subdesenvolvidas, a falta de infraestrutura adequada contribui para a propagação rápida da infecção. As crianças são mais suscetíveis à infecção, devido ao seu sistema imunológico, ainda em desenvolvimento, e a maior probabilidade de ferimentos na pele durante brincadeiras. A Organização Mundial de Saúde estima que o impetigo afeta mais de 162 milhões de crianças em todo o mundo, a qualquer momento. Este número alarmante destaca a necessidade urgente de intervenções eficazes. Embora o impetigo seja tratável com antibióticos, pode levar a complicações graves se não for tratado adequadamente. Infecções secundárias e cicatrizes permanentes são riscos potenciais. Os esforços para combater o impetigo a nível global concentram-se na melhoria das práticas de higiene, no acesso aos cuidados de saúde e nas condições de vida. Programas de educação comunitária e iniciativas de saúde pública são essenciais para reduzir a incidência da doença. A colaboração entre governos, organizações de saúde e comunidades locais é crucial para enfrentar este desafio de saúde pública. Seção 8. Viver com impetigo. Uma história pessoal. A Maria, uma jovem estudante da escola secundária Francisco Franco, recuperou recentemente de impetigo. Este é um problema de pele comum, mas que pode ser bastante desconfortável e perturbador, especialmente para adolescentes ativos como Maria. Ela partilha a sua experiência. No início pensei que era apenas uma erupção cutânea, mas depois começou a formar bolhas e a coçar muito. Foi assustador ver a minha pele mudar tão rapidamente e não saber o que estava a acontecer. Fiquei preocupada por faltar à escola e aos meus treinos de basquetebol. O basquetebol é uma grande parte da minha vida e a ideia de não poder jogar era devastadora para mim. Os pais da Maria levaram-na ao médico, que lhe diagnosticou impétigo e receitou antibióticos. O diagnóstico trouxe algum alívio, mas também novas preocupações sobre como gerir a condição. Tive de ter cuidado para não tocar nas minhas feridas e lavar as mãos constantemente. Era um esforço contínuo para manter a higiene e evitar a propagação da infecção. Também não podia partilhar as minhas toalhas ou roupas com ninguém, explica. Foi difícil, mas sabia que era necessário para proteger os outros e ajudar na minha recuperação. A história da Maria realça a importância da detecção precoce, do tratamento adequado e da adesão às medidas de higiene na gestão do impetigo. A sua experiência mostra que, com o tratamento certo e cuidados apropriados, é possível superar esta condição e voltar a uma vida normal e saudável. Hoje, Maria está de volta aos seus treinos de basquetebol e às aulas, sentindo-se mais forte e consciente da importância de cuidar da sua saúde. A sua história é um lembrete poderoso de que, mesmo em face de desafios de saúde, a resiliência e o apoio adequado podem fazer toda a diferença. Seção 9. Olhando para o futuro. Manter-se saudável e informado. O recente surto na Madeira serve como um lembrete sobre a importância da consciencialização para a saúde pública. Ao compreendermos o impetigo e ao tomarmos precauções simples, podemos proteger-nos a nós próprios e às nossas comunidades. Mantermo-nos informados, praticar uma boa higiene e procurar atenção médica imediata quando necessário são passos cruciais na prevenção e gestão desta infecção cutânea comum. Vamos continuar a dar prioridade à nossa saúde e bem-estar. Juntos, podemos criar comunidades mais saudáveis para todos.